Fala galera, beleza gente? Professor Adriano aqui na área. Hoje nós iremos começar o nosso estudo intensivo para você que está se preparando para o concurso que já foi anunciado, concurso da Guarda Civil Metropolitana, lá de Campina Grande não, professor, lá de João Pessoa, na Paraíba. É porque nós terminamos agora pouquinho recentemente Campina Grande e sempre vem à mente falar que é a Guarda de Campina, tá? É a Guarda de João Pessoa, Jampa, capital do nosso estado da Paraíba. Então, você quer focar, você quer estudar, quer direcionar, fica comigo nesse encontro que nós iremos ensinar a forma correta para que você chegue lá e ó, gabarite aquelas questões baseado lá no último edital, tá bom? Vem cá para a tela comigo, já estamos aqui na tela. Gente, ó, o nosso primeiro assunto é falar sobre os antecedentes da conquista da Paraíba. Então, o que vai me interessar nesse encontro, rapidinho para vocês aqui, é os antecedentes. Eu não irei falar sobre a conquista da Paraíba, mas para que o aluno não fique voando, para que a aluna não fique voando, eu preciso dizer para vocês que eu não irei falar da conquista da Paraíba. Professor, e o que é que a conquista da Paraíba envolve que o senhor não vai falar e é obrigado a dar essa explanação geral? Gente, porque a conquista da Paraíba é um dos principais tópicos. É um dos principais tópicos. Se você pegar aí algumas, digamos, apostilas que já começam a ser divulgadas no mundo dos concursos, vocês vão ver que antecedentes da Paraíba, no caso aqui do nosso conteúdo, ele já começa a abordar o assunto conquista. Não, é antecedentes da conquista. Conquista é pós os antecedentes. Então, por isso que eu vou fatiar e vou dividir direitinho aqui com vocês. Vamos lá entender, ó. Eu não irei falar sobre o quê, professor? Sobre isso aqui, ó. Expedições, ó. Expedições de conquista. Eu não irei falar sobre isso aqui nesse encontro que vocês estão apreciando aqui no YouTube. Isso aqui eu não irei falar, certo? Mas preciso dizer para vocês que essa conquista, segundo a história, ela tem o um início de 1574 até 1585. Então, é a partir desse momento aqui que inicia o processo de conquista da Paraíba. Então, nesse interregno aqui, ó, ele é dividido em cinco fases. Nós temos a primeira fase, a segunda fase, a terceira, a quarta e bem aqui embaixo, bem apertadinho, a quinta. Cada fase dessa, gente, são as expedições que nós chamamos expedições de conquista. Cada uma no seu ano. Um exemplo, a primeira foi em 1574, já caiu isso no concurso de PM, viu? Eu me preocupo aqui com vocês para o concurso da GCM, porque normalmente concurso de prefeitura ama cobrar data, porque é o que é mais difícil para quem vem estudando o conteúdo. Segunda expedição aqui foi em 1575. 1575, um aninho depois. A terceira já data de 1579. A quarta data de 1582. 1582. E a quinta e última é de 1584. 1500. Mil, opa, eu errei aqui. Vou só passar um X aqui em cima. 1584, certo? Essas são as cinco expedições para a nossa conquista do estado. Então, para a história, a conquista da Paraíba, gente, se deu no final de tudo através da união. De quem, professor? Da união de um português. Vou colocar bem aqui, português. Bem maciçadozinho aqui para vocês, ó. E, aliás, e não, com, que é companhia, né? Com, ó, a união de um português com um indígena. Opa, com um indígena, exatamente. Então, está aqui um dos principais, digamos, momentos da história quando se deu o que nós conhecemos de conquista. Então, não é sobre isso aqui que eu irei falar nesse encontro de hoje. Essa união, faltou a palavra união aqui em cima, né? Então, deixa eu só pôr aqui, ó, união de português com o indígena. O indígena todos nós já conhecemos, né? É o velho Piragibe ou o braço de peixe, como a gente já conhece na história. Então, sobre isso aqui vai ser os próximos assuntos do nosso conteúdo, certo? Combinado assim? Pronto, vamos agora ler os antecedentes, como é que estava antes disso aqui que eu te expliquei no quadro. Eu preciso te situar na história. Vem cá comigo, ó. Eu te situei na história, o que nós iremos trabalhar, o que nós iremos falar. E agora eu preciso dizer para vocês
que é que vem antes do que o que nós não iremos falar nesse encontro de hoje? Vem cá, é os antecedentes. Demorou um certo tempo para que Portugal começasse a explorar economicamente o Brasil, uma vez que os interesses lusitanos estavam voltados para o comércio de especiaria nas Índias. Então, antes de chegar, a preocupação deles era o quê? Especiarias lá nas Índias. E além disso, não havia nenhuma riqueza na costa brasileira que chamasse tanta atenção. Gente, eu não estou dizendo que não havia, cuidado com a sua leitura, viu? Não havia nenhuma riqueza, tá vendo só? Às vezes o aluno lê rapidinho sem um puxão de orelha. Aí quando cai uma questão dizendo que lá na letra B da tua questão diz que não havia nenhuma riqueza na costa brasileira que chamasse tanta atenção. Então nós tínhamos riqueza, mas não era riqueza que chamasse tanta atenção quanto o que eles estavam procurando. E o que é que eles estavam procurando, professor? O ouro. Ouro era o que eles procuravam. Nós tínhamos riqueza, mas não havia nenhuma riqueza na nossa costa brasileira que chamasse tanta atenção quanto o ouro. É isso que eu estou dizendo para vocês nos antecedentes. Então, quando vocês olharem aqui para os antecedentes da conquista da Paraíba, você já fica com flash ligado. Que flash, professor? O flash que as especiarias nas Índias eram as principais atividades. Porque aqui não havia nenhuma riqueza na nossa costa brasileira que chamasse tanta atenção igual o que eles estavam procurando, que era o ouro. Show? Encontrado nas colônias espanholas esse ouro, minério, que tornara uma nação muito poderosa nessa época a qual nós estamos referindo. Devido aos interesses lusitanos, piratas, ó, piratas e corsários começaram a extrair o pau-brasil. Gente, piratas e corsários, ó, piratas e corsários. Quem são considerados piratas? Aqueles, piratas, é porque não tem como apagar, gente. Minha caneta aqui não está ativando a borracha, eu ia apagar tudo isso aqui, ó. Mas não vai dar. Eu vou colocar bem apertadinho aqui, ó. Olha para cá para cima aqui, viu? Piratas era o que estava na ilegalidade. Eu vou colocar só ilegal, eram os piratas. E corsário era aqueles que tinham autorização, autorizado por lei e pela coroa, autorizado. Autorizado. Professor, e qual é a diferença aí para o nosso estado? Porque os piratas, eles estavam começando a chegar e se apossar. E os corsários, que tinham recebido autorização legal para tal, também estavam tirando mais do que o que precisava, mais do que o que for autorizado, digamos assim, melhor falando, né? Mais do que o que for autorizado. Então, esses piratas e esses corsários, eles começaram a extrair. Lembrando que para ser corsário existia uma carta, né? Uma carta que era uma espécie de documento, tá, gente? Não era só de boca, não. Se eu não me engano, aqui era a carta de Córcio, se eu não me engano, viu? Palavra muito feia, né? Mas era isso mesmo. Começaram a extrair o pau-brasil, ou seja, a madeira muito encontrada no Brasil colônia, e especial devido à extração de um pigmento usado para tingir tecidos na Europa. Esses invasores eram, em sua maioria, franceses, e logo que chegaram no Brasil, fizeram amizades com os indígenas, possibilitando entre eles uma relação comercial conhecida como escambo, na qual o trabalho indígena era trocado por alguma manufatura sem valor. Essa manufatura aqui, ó, que ele fala sem valor, era miçangas, bugigangas, era coisa velha, né? Por isso que os indígenas nunca tiraram lucro disso aqui. Escambo era a prática, ó, bem aqui, escambo era a prática, era a troca. Certo? A troca por quê, professor? A troca por besteira, por miçangas. Pode cair assim na sua prova. Bugigangas. Algo sem valor, como está aqui expresso no nosso slide. Pois bem, aqui, o que foi que nós conseguimos tirar desse primeiro slide? Nós tiramos informações importantíssimas que, no antecedente da conquista do nosso estado da Paraíba, houve outra atividade em um outro lugar que tinha mais interesse do que explorar o Brasil. Eram as especiarias, lá nas Índias. Não havia riqueza expressiva igual à do ouro. Por isso que nós fomos deixados de lado, jogados às baratas, digamos assim. Devido aos desinteresses lusitanos, piratas e corsários começaram a extrair o pau-brasil daqui e começou a ter os primeiros entrepostos comerciais. A palavra é essa aqui, ó. Entrepostos, entreposto, entreposto comercial. Em cima de quê, professor? Em cima do pau-brasil. Eu vou colocar bem aqui, através do pau-brasil. Certinho, beleza? Tudo tranquilo, tudo notado, tudo bonitinho, tudo fino. Vamos lá. Então, vai pegando essas informações aí que estão, digamos, não estão explícitas, estão implícitas, estão dentro do conteúdo que eu estou passando para você. Certinho? Bora lá, continuando. E esses invasores eram, em sua maioria, franceses.
a nação dos franceses. Então eu posso colocar os franceses como sendo invasores piratas. Eles não tinham Cócio, não tinha carta de Cócio. Então, franceses, professor, foram só os franceses exclusivamente, tá vendo só? Não. Nós tivemos também os espanhóis, que eles ultrapassaram os limites, né, que eles queriam se estabelecer nas demais partes brasileiras. Nós temos aqui os franceses como citado, e logo que chegaram ao Brasil fizeram amizade com os indígenas, possibilitando entre eles uma relação comercial conhecida como escambo, aqui então explicado. Vocês estão vendo o desastre que aconteceu, gente? Vem cá comigo. Vocês estão vendo o desastre? Desastre feio, cara. A coroa não queria vir, a coroa não achava algo lucrativo para cá. E aí, professor, depois disso aqui, por que as expedições que o senhor acabou de falar, cinco expedições, datou ali direitinho, o que é que elas vieram fazer aqui? Justamente essa é a pergunta que eu vou te responder no próximo slide agora. Vem cá pro próximo slide, ó. Já no próximo slide diz o seguinte, ó: os portugueses, preocupados com o aumento do comércio dos invasores da colônia, passaram a enviar expedições para evitar o contrabando do pau-brasil. Porém, ao chegar no Brasil, essas expedições eram sempre repelidas pelos franceses, apoiados pelos indígenas. Com o fracasso das expedições, o rei de Portugal decidiu criar o sistema de capitanias hereditárias, ó, sistema de capitanias hereditárias, com o objetivo de povoá-las. O objetivo desse sistema, professor, povoá-la, a colônia portuguesa foi dividida em 15 capitanias para 12 donatários. Entre elas, destacamos a capitania de Itamaracá, a qual se estendia do Rio Santa Cruz, olha só a extensão de onde começava até a Baía da Traição. Inicialmente, essa capitania foi doada a Pedro Lopes de Souza, que não pôde assumir, vindo em seu lugar o administrador Francisco Braga. Olha o nome dos caras, viu? A sucessão. Que, devido a uma rivalidade com Duarte Coelho, deixou a capitania em falência. Então, quem deixou a capitania em falência? Francisco Braga. Dando lugar, dessa vez, aí eu vou fechar com outra coloração aqui, ó, a João Gonçalves, que realizou algumas benfeitorias na capitania, como a fundação da Vila de Conceição e a construção de engenhos. Após a morte de João Gonçalves, a capitania entrou em declínio, ficando à mercê dos malfeitores e propiciando a continuidade do contrabando da madeira. Então está aqui. Com a tragédia de Tracunhaém, em 1534, o rei de Portugal desmembrou Itamaracá, dando formação à capitania do Rio Paraíba. Olha só o quanto rico é esse slide e o quanto eu tenho aqui que deixar observações para vocês. Vamos devagarzinho agora. Fizemos aquela leitura que o canal Historiografando do Professor Adriano sempre faz, aquela leitura saudável. Depois voltamos explicando, pedindo para que você bisure também do outro lado. Olha só. Os portugueses, preocupados com o aumento do comércio dos invasores da colônia, então, ou seja, gente, a extração do pau-brasil, como eu disse lá no slide anterior, volta lá nele, ó, ela foi declarada o quê, professor? Ela foi declarada através do entreposto comercial. Pronto, voltando novamente, ó. Então, o comércio aumentou desses invasores dentro da nossa colônia, Brasil. Passaram a enviar expedições para evitar o contrabando do pau-brasil. Aí você vai lembrar que expedições aqui são aquelas que você acabou de ver lá no slide anterior comigo, que foram um total de cinco. Porém, ao chegar no Brasil, eu nem falei dela aqui, tá vendo? Só que eu não especifiquei, eu não adentrei fundo, porque vai haver um encontro só para ela. Mas também você não está aqui sem saber o que foi essas expedições, que no slide anterior eu expliquei. Não foi isso? Por isso que faz-se necessário dar uma explicaçãozinha básica sobre o que sucede. Para evitar o contrabando do pau-brasil. Porém, ao chegar no Brasil, essas expedições eram sempre repelidas pelos franceses, que são momento de outros encontros que nós iremos ver, pelos indígenas. Com o fracasso da expedição, ou seja, gente, aquelas cinco expedições que vocês vão acompanhar posteriormente, elas foram o quê? Fracassadas, inúteis, ok? O rei de Portugal decidiu criar o quê? O sistema de capitanias hereditárias. Professor, foi por conta daquele fracasso anterior. Aquele fracasso anterior de abandono que o rei de Portugal estabeleceu o sistema de capitanias hereditárias, exato, exato mesmo. Está aqui o objetivo: povoá-las, a colônia, certo? E tinha os limites ali de cada capitania hereditária. Quem recebia o lote era o capitão donatário. Então veja, vem cá comigo, ó. Veja só qual era a problemática do capitão donatário, cara. O cara chegou aqui para resolver, para colocar ordem na casa, para expulsar esses corsários, esses piratas que aqui estavam. Então, não foi uma missão simples.
já que era um empreendimento que o próprio capitão donatário tinha que arcar com os seus próprios recursos, para tentar oferir lucro daquela capitania com o produto que ele conseguisse adaptar ao sistema econômico da tal capitania. Então não era fácil, era uma responsabilidade, era um investimento muito absurdo para os capitães donatários. Beleza? Tranquilo? E aqui a gente viu quais eram os limites dessa primeira capitania e vimos o porquê essa capitania mais na frente foi desmembrada. Qual foi o momento chave? Vem cá para a tela comigo. Aqui eu expliquei já no finzinho, ó, a tragédia de Itracunhaém. Gente, isso aqui eu aprofundo mais no momento certo de falar sobre ela. Então, ela foi uma das principais responsáveis para o rei de Portugal desmembrar Itamaracá, desmembrou Itamaracá, dando formação à capitania do Rio Paraíba, que é onde será a nossa capitania. Existia uma grande preocupação por parte dos lusitanos em conquistar a capitania que atualmente é a Paraíba, pois havia a garantia do progresso. Olha o que havia, a garantia do progresso da capitania vizinha de Pernambuco, que era próspera. A quebrada aliança entre potiguaras e franceses e ainda estender sua colonização ao norte. Em cima disso, nós já vamos exercitar o que nós acabamos de aprender. Vamos ler, ó. De acordo com os entendimentos e conquista da Paraíba, assinale o quesito correto dos entendimentos, né, em relação ao quê? A conquista da Paraíba, assinale o quesito correto. Professor, volta cá comigo, volta cá comigo. Lá no primeiro tópicozinho, qual é a nossa aula mesmo, professor? É os antecedentes da conquista, professor. E por que que aqui, ó, no caput da questão vem de acordo com os antecedentes e conquista da Paraíba? São assuntos interligados. Eu disse para você, não tem como falar dos antecedentes sem dar uma palhinha da conquista da Paraíba. Mas você vai resolver essa questão só com o que foi aplicado hoje, ou seja, com os antecedentes, ou seja, a leva de lambuja, um suporte para a conquista. Beleza? Vamos lá, correto, ele quer, ó. A letra A, devido ao interesse lusitano, piratas e corsários começaram a extrair o pau-brasil. Gente, aos interesses lusitanos, de forma alguma, ao desinteresse, cara. Os lusitanos não tinham interesse aqui no nosso Brasil, de certa forma, aí os piratas e os corsários se aproveitaram. Então, letra A não é o meu gabarito. Letra C, relação comercial conhecido como escambo, na qual o trabalho indígena era trocado por alguma manufatura de valor sem valor. Letra D, os portugueses passaram a enviar expedições com o objetivo de confiscar bens dos povoadores locais da Paraíba. Não foi esse o objetivo das expedições, foi povoar. Povoar era o objetivo, o objetivo era conquistar essa terra que estava sendo ocupada justamente por quem? Por piratas. E o gabarito ficou ali na letra B de bola. Piratas e corsários começaram a extrair o pau-brasil. Esses invasores eram, em sua maioria, franceses. Por isso que eu coloquei aqui, ó, em sua maioria franceses, porque nós tínhamos também espanhóis. Beleza, gente? Vem cá comigo novamente. Foi show a aula de hoje? Top das galáxias. Você que está aí, cara, vai lá buscar a sua missão. GCM de. A gente sempre quer falar Campina Grande. GCM de João Pessoa, de Jampa, é o seu objetivo aqui, tá certo? E o canal Historiografando está com uma plataforma exclusiva, aulas não reaproveitadas do concurso da PM. Inclusive, essa aqui é a nossa primeira aula, que já está disponível lá na nossa plataforma, beleza? Quer estudar? É só chamar no zap na descrição do vídeo ou o zap que está aparecendo aqui para a gente trilhar os caminhos e você buscar sua vaga garantida. Uma carreira aí da GCM que está crescendo cada vez mais, tá, gente? E você vai buscar o que te pertence. Força, guerreiros! Até o nosso próximo encontro. Chama lá no zap. Valeu, galera!